Então, Paulo Junão, o que, que significa menino gordo? Menino gordo, fat boy. Menino gordo. Será que o menino gordo tá vindo? Fatboy surgiu em 1990 com motor Evolution 1340. Ela em 2000 recebeu o motor Twin Cam 1450, que foi até 2007 ela recebeu o motor 1600. Aí já sofreu essa mudança dos pneus, né? Ficou aí mais já foi largo, o pneu largo. Tem essa característica mais robusta. Uhum. Agora a Fat, o legal dela, assim, que o que fez a Fat virar aí ícone assim no mundo inteiro foi o filme do Schwarzenegger, né? Você comprou por causa do filme Schwarzenegger? Não. Então, mas ó, é engraçado porque assim, nós brasileiros. Não. Foi através do filme que passamos a conhecer melhor a Harley Davidson no geral, né? Outro cara famoso que gostava de Fat, sabe quem era? Que andava pra canal só de Fat Boy? Jô Soares. Jô Soares. É, eu ia falar isso. Mas que depois tacou o pau, né? Depois que ele tomou um rola, né? Ele caiu, mas. Aí, você cai de moto, a culpa é da moto? Não, né, porra? Mas aí ficou aquele. Não sei, né? Aquele estigma, né? Inicial que a gente tinha. Nossa, é Harley Davidson, moto de estrela e tal, tudo mais, né? E basicamente foi. No começo foi mesmo. No começo foi isso aí mesmo, né? Aí essa mecânica de 1600. Ela ficou até 2015. Uhum. E em 2016 ela passa a ter um motor 103, que é exatamente essa que nós estamos aqui, já equipada com acelerador eletrônico. 2016. Esse acelerador eletrônico, ABS, já vê essa aqui 2017. Já. 2017. Uhum. Aí 2018, nós vamos falar em outro vídeo, não vou falar 107, 114, em breve já tem uma na mão, rapidinho vai chegar aí, né? Junão vai andar nela. É o próximo. Quando começou essa linha, já... Então, a Harley, ela começou com essa linha Dark Custom, que era para atingir um público mais jovem, em 2010. Uhum. Final de 2009 para 2010 foi quando começou a surgir. Vê a Iron... Iron, Fatboy Low, uhum. Night Hot, começou a vir mais forte a Night, né? Que até então era a V-Rod. A V-Rod. O que foi legal, cara? Que em 2010, as Harley, todas as Harleys fora a Sports começou a vir com o alarme. E em 2011, a linha Softail recebeu o ABS. Né? Então começou uma evolução bacana de tecnologia. E por trás disso, começou também a evolução de injeção eletrônica. A Harley começou já esse trabalho para chegar em 2018, lá em 2010. Até porque o saudosista gostava e gosta da linha clássica. Da coisa mais clássica. Não, o saudosista, se pudesse, andava só de Shovel e Panhead, cara. A gente acha bonito pra caramba, só que é o seguinte, a gente precisa de moto para rodar, né, Edu? Não dá para ficar andando com moto carburada, com tudo. A gente precisa do auxílio da tecnologia. Para mim, a melhor coisa é você juntar tecnologia com linha clássica. Aí você tem duas coisas numa coisa só. Exatamente. Então você pode pilotar com segurança e ter uma linha bacana de moto que a gente gosta de usar.
Então é a melhor coisa. E a Special? A Special, no... quando ela veio em 2010, 2011, é, era fácil identificar o que, que era uma... Não era Special, era Low, de uma tradicional. Porque o desenho do banco da tradicional para a Low mudava, o tamanho do guidão também mudava, era um guidão um pouquinho mais curto. A Fatboy, ela tinha um guidão mais curvado, não é? Não é mais vape hanger, né? Então você tinha essa mudança. E o cromo predominava na tradicional e já na Low você já... Já vinha motor preto. Motor cromo acetinado, as peças pretas, um pouco mais... bandida, vamos dizer assim. Ô Junão, entre a Special e a normal, qual que você prefere? Eu sabia. O Edu, como eu vou deixar ele contar a história, mas ele tinha uma... Você tinha uma Iron antes dessa aí. Como é que você trocou? Conta aí. Na verdade, vou até puxar um pouquinho mais pra trás, né? A minha história com a Harley, ela começou bem no namoro antigo e eu sempre ouvia falar da Fett. A gente já falou o caso do Jô Soares, tinha um diretor da empresa que eu trabalhava que tinha uma Fett também, e ele mostrava foto e tal, tudo mais. Então eu sempre tive na Fatboy um modelo preferencial dentro da Harley, né? E aí o que aconteceu comigo foi assim, em 2016, comecinho de 2016, eu fui fazer um trabalho em Chicago, um projeto que eu estava trabalhando, e aí eu peguei um final de semana, aluguei um carro e fui para Milwaukee. Eu fui conhecer o museu. Aí, apaixonou. Aí fui picado, né? Teve jeito, né? Museu enorme, todos os modelos, contando toda a evolução. E você já era motociclista, já. Já tive motos custom de outras marcas, tive moto pequena, tive moto esportiva, tive moto grande e tal, mas nunca tinha tido uma Harley. Passou alguns meses e eu fui e comprei uma Iron. Comprei uma Iron, que era o que estava dentro do meu orçamento, fui lá na concessionária, tirei ela zero, ela já era uma moto fosca, era um cinza fosco, muito bonito. Só que aí tinha uma coisa que estava incomodando a minha mulher. Que era o banco traseiro. O banco traseiro era um pouco estreito, minha mulher é alta, né? Tem 1,72m e ela ficava muito desconfortável andando naquela moto, né? E aí eu comecei a pesquisar banco, será que existe um banco mais confortável? Até existia, mas se eu olhava, não ficava legal na moto. É aquilo que o Paulo fala, né? Ou é conforto ou é estilo. E aí eu falei, poxa... Um dia eu saí e falei, vou tomar uma decisão, vou sair, vou ver se eu acho um banco mais confortável pro garoto. E saí para buscar um banco e voltei com a Fett. Oi, vou trocar o banco da moto. Ah, voltei, toquei o banco, mas a moto também, né? Trocou tudo. A moto veio junto. Agora me conta uma coisa, como motociclista, o que, que você pode falar de positivo da Fett? Cara, de positivo é o conforto e a estabilidade que essa moto tem, são impressionantes. Mesmo quando ainda tinha o guidão baixo, que deixa a frente um pouquinho mais pesada, mesmo quando ainda estava com o guidão baixo, o conforto e a manobrabilidade dela sempre foram... Porque você também é um cara que nem eu, que vai para São Paulo, pega corredor, faz tudo com ela, não tem? Eu acho que a Fett, ela traz uma segurança não só pro piloto, mas quanto pro garupa. E isso ajuda demais. O garupa seguro não te assusta, né? Porque... Exato. E aí, então, isso aí é ponto... Ah, uma coisa legal, você tá falando de conforto, tudo. Qual foi o máximo que você rodou num dia com ela, assim, de quilometragem? 1.000 quilômetros, quando nós fomos para Brasília, em julho do ano passado. 1.000 quilômetros num dia, e aí, chegou inteiro? 14 horas, mais ou menos, de viagem, cheguei inteiro. Não fomos nem entramos no hotel para tomar banho, nada, jogamos as malas lá e já... Foi hidratar. Fomos hidratar. Viagem nós fomos para Urubici também, né? Mesmo esquema, 970 quilômetros. Então, porque isso é bom saber, às vezes a pessoa acha que só vai ter conforto numa viagem com uma Touring, né? Enganado. O Junão vai de Dyna, mas o Junão é roots, é diferente, cara, que fazer mesmo. Isso aí é bem, bem interessante, é um assunto que a gente pode abordar mais adiante, a gente já deu uma pincelada nisso, porque não é o tamanho da moto ou o estilo da moto. A moto, na verdade, ela precisa encaixar no piloto.
Então, isso pode ser numa Dyna, isso pode ser numa Fat Boy. É, aquela viagem que nós fomos, eu fui de Road King, e confesso pra você que eu preferia ir de Heritage. Aí, ó. Uma moto Heritage... que não era Touring, mas era uma moto que a gente ia entrar em algumas condições, que foi o que aconteceu lá na Serra do Corvo Branco. Sentiu o peso da moto. E a Road King, pra mim, foi trabalhoso subir lá. E de Heritage eu sei que eu teria subido mais tranquilo. Então, são pontos que a gente precisa analisar. Agora, você pega um cara que tem uma estatura de 2 metros de altura, pesando 130 quilos, ele tem que ir para uma linha Touring, não adianta ele ir para uma soft. Não, mas cara, não vai ter conforto, às vezes a pessoa acha que só de Touring consegue fazer viagem longa. Não é, mentira. Tem cara que faz de Virago, tem cara que faz de Shadow, tem cara que faz de CG, tem um cara lá no Alasca, lá fazendo... Aquele rapazinho lá tá viajando o mundo de CG. Agora o negócio é o seguinte, o Edu, com muita dor no coração, tá vendendo, tá se desfazendo da moto dele. Uma coisa é bom, ó, o Paulo tá aqui, já pode falar tecnicamente da moto, das condições da moto, como ela tá. E o Edu, putz, cuida dessa moto, a gente é testemunho, o Edu é um dos nossos, cara, ele roda com a gente sabe como ele cuida dessa moto. E ele tá escorrendo, ele tá de óculos escuros, porque tá escorrendo uma aguinha na lágrima dele. Mas você tá desfazendo dela, né, Edu? Tô, infelizmente tô, mas é pra uma boa causa. É uma boa causa. Tô com um projeto aí grande, eu preciso capitalizar, mas realmente é com dor no coração. E espero que seja uma separação breve. Ah, vai ser. Qualquer que seja, que moto... esse projeto aí, a gente vai trabalhar forte pra fazer ele dar certo. E aí, onde quer que a gente esteja, vamos subir em cima de uma Harley de novo. É, entendeu? Isso aí. Agora, Edu, conta um pouco da sua moto. É, essa minha moto eu peguei ela bem, bem original mesmo, né? Ela tava com bem pouca personalização, ela tinha já o CC Bar, tinha o CC Bar, já tava com o... Protetor de motor. Protetor de motor. E essas pedaleiras do Garupa também já eram... Já eram plataforma. E tal. Mas aí eu comecei a dar a minha cara, né? Então eu fiz algumas personalizações nela, que não mudaram muito a estrutura da moto, mas eu acho que ficou de bom gosto mesmo. Criou uma identidade sua, Criou uma identidade sua. Uma coisa que o Edu já fez foi preparar ela para longa viagem. Exato. Que ele já fez preparação para poder levar o Forge lateral nela. Isso. Né? Então tem o suporte de alforge lateral. Aí depois tem as coisas de gosto. É, pois eu acho que na verdade é um item que boa parte dos raileiros, acabam mantendo. Acabam mantendo porque gostam, né? Então eu coloquei muita coisa da linha de school, né? Então, a tampa do tanque, a pedaleira de freio, a pedaleira de câmbio, a tampa da primária. Estão todos nesse estilo de school, tem a caveirinha cortadinha aqui na As manoplas. Mandíbula, né? As manoplas também são confortáveis. Tem um descanso aqui lateral. Para longa viagem, isso aí. Diferença tremenda. Tá com barulho, né? Tá com barulhinho interessante. Uma Vance Hines. Coloquei também uns acabamentos aqui para dar um estilozinho a mais, ou seja, trazer um pouquinho de cromo para uma moto. Muito fosca, muito, né? Muito fosca, mas é. Então. O guidão. Fiação por dentro. Exatamente. Tomadinha de USB. Esse guidão que marca aqui é Wings? Esse modelo é um... É da Wings, é um Wings Custom. Ele é um modelo Diablo. Robust, que é o que tem essa curva. Essa curva, né? Que é o ângulo aqui é reto. E esse guidão é sensacional. Ele tem 14 polegadas. E a pegada mais baixa, né? Exatamente. E aí, assim, aí vem aquela clássica pergunta, né? Gente, mas não dói o braço? Não. O cara viajou 1.000 quilômetros, ele pode falar. 1.000 quilômetros. E assim, a diferença dos 1.000 quilômetros, quando eu tava com esse guidão, dos 1.000 quilômetros, quando eu tava com outro guidão, foi gritante. Muito mais confortável aqui. Fiquei muito mais descansado com esse guidão. Entendeu? Então, além dele dar esse puto estilo na moto e tal, deixa ela super bonita. Melhorou a ergonomia. Porque o braço vai muito descansado. Né? Então, ele tá mais ou menos na altura do ombro, não tem nenhum tipo de problema com circulação. E descansa mesmo, porque o braço fica numa posição super natural. Então, assim, é algo que fez toda a diferença na moto. Mas é claro, eu tenho todos os itens originais dela também. Tudo original tem. Se a pessoa quiser, quem for o sortudo que vier adquirir essa moto aqui,
se quiser voltar ela ao estilo original também, eu tenho todas as peças. E o que é legal da Harley, que a gente consegue, ela tá num formato hoje mais uso com garupa, um pouco mais touring, vamos dizer assim. Mas a gente facilmente deixa ela mais dark. Puta, mas a gente já consegue remover, nós vamos mostrar removendo o CC Bar e o banco do garupa, já muda a cara da moto. Cara. Bom, pessoal, isso aqui é a moto do Edu. É a Fat Boy, lendária, moto que todo mundo gosta. Edu, quem quiser entrar em contato com você, pode ir nesse número aqui que a gente colocou aqui. Aparecer aqui No vídeo. Entra, WhatsApp, chama ele no WhatsApp aí, conversa com ele. Ele tá aberto à negociação. O Edu é um cara bem maleável, assim, dá para conversar, não é nada engessado. E quanto à moto, né, Paulo? Sem comentários, né? A integridade da moto tá testada não só por nós, né? Por ter o seu cronograma de revisão feita dentro da concessionária. Toda íntegra, tá com os pneus novos, não tem detalhe nenhum. É uma moto que você vai comprar, vai rodar, não vai ter que investir dinheiro para arrumar isso, aquilo, ou ter que fazer isso, aquilo, outro. Moto pegar e rodar, né? A moto tá pronta para andar. E uma moto com história, hein? Com história, não é? Não é. Essa aqui anda. Essa aqui anda. Ah, putz, é até bom falar. Você quer falar a quilometragem dela? Tá com 31 mil quilômetros. 31 mil, cara, 2016, 31 mil quilômetros, cara, moto cheia de história, assim. Filé, 31 mil quilômetros, tá maciando ainda, né, Paulo? Tá. Tá, né? Tá. Infelizmente tá, mas infelizmente o mercado nacional... Aguarde um programa que a gente vai falar isso de quilometragem pra parar com esse estigma, cara. Moto não tem quilometragem, moto tem cuidado. Essa aqui é bem cuidado. É isso aí. Porque isso aqui foi feito pra durar assim como um avião, cara. Isso aqui é tudo material de primeira, do fabricante. Então vamos lá, gente. Obrigado aí pela audiência, aproveitar para falar assim, você que já é inscrito aí, pô, muito obrigado, a gente está crescendo, a gente está fazendo um ano agora e cresceu mais do que a gente esperava, a meta nossa era uma, pô, dobrou a meta, então muito obrigado para você que está inscrito, continue assistindo aí nosso programa e você que por acaso pegou e está vendo agora e não é inscrito ainda, vou falar aquele papo chato que todo mundo do YouTube fala, mas disseram para mim que eu tenho que falar. É necessário. Aí. Então, curte o canal, se inscreve, aperta o sininho aí, tem um sininho aí, que daí toda vez que a gente entrar com coisa nova, você vai ser comunicado. Então, muito obrigado, siga Los Condes. Falou, Junão, Paulo, valeu, Edu. Valeu, galera. É isso aí, moçada. Aê. Até a próxima.